Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas deste sábado. E neste sábado, vamos dar um giro pela capital. E neste giro, estamos, neste exato momento, no ateliê do artista, pintor e escultor Vander Lara. E vamos conversar com Vander Lara sobre as suas obras, sobre o seu trabalho, enfim, que é também um artista premiado em Belo Horizonte, todo o estado de Minas Gerais, e reconhecido pelas suas obras maravilhosas. Bom dia, Vander Lara. Bom dia. É um prazer enorme, né, tê-lo aqui no meu ateliê, aqui prestigiando, né, o bairro Palmeiras, prestigiando não só o bairro, mas também toda a cidade de Belo Horizonte, já que o seu trabalho é esse, né, de retratar o cotidiano da nossa cidade também. Entre as obras que estou vendo aqui do Vander Lara, inicialmente eu quero agradecer o retrato meu, que você deu-me de presente, honrou-me, muito obrigado, hein? Gostei muito. Até queria que você descrevesse um pouquinho para mostrar aos telespectadores. Então, enfatizando, né, esse trabalho seu, Barbosa, eu não poderia deixar de fazer uma homenagem assim, pessoalmente, em homenagem a você, representando os mineiros, né, que também tão bem reconhece o seu trabalho, que é esse de girar por Minas Gerais, um estado que tem quase 900 municípios, e você já conseguiu apresentar mais de 50% disso. Isso eu acho que é de grande valia para as pessoas, porque a cultura é algo que tem que chegar nas pessoas, as pessoas têm necessidade de cultura, e o que você tem feito é esse trabalho, além do jornalismo fantástico que todos conhecem. Muito obrigado pelo retrato, então. O retrato representa isso, ou seja, eu fiz você naquele período, né, de juventude. Quando comecei o roteiro de Minas? Não, você ainda não seja avô. Claro. Mas aquele período assim, do seu quase início de carreira, o seu batismo de fogo com o programa, e o trouxe para o tempo atual, ou seja, você naquele início e agora nessa persistência, depois de 23 anos, se não me falha a memória. 25 anos. 25 anos, quer dizer, um quarto de século. Isso aí não é, brincadeira, né? Uma pessoa manter um programa no ar, numa TV tão concorrida quanto é a brasileira, durante 25 anos. Então, está aí a minha homenagem. Muito obrigado, Vander Lara. Entre os trabalhos do Vander Lara também, encontrei aqui uma coisa magnífica, pedi o nosso cinegrafista, o Gilson, para fazer, né, dar aqui um flash nessa obra, que ainda é um projeto, ainda está iniciando. Eu gostaria que o Vander Lara descrevesse. Essa série, eu agora retornando de Guarapari, uma cidade que eu já conhecia antes, mas que não, ou seja, eu via, mas não enxergava. E agora eu enxerguei, né, mesmo porque 85% das pessoas lá frequentes são normalmente mineiros. E eu resolvi, então, retratar a Bahia de Guarapari dentro de uma visão mineira. Então, né, o vaso de flor, né, juntamente com o vaso que caiu e não quebrou, que é uma questão estética, e através das janelas, então, eu estou reproduzindo as paisagens que lá tem. Né? Aqui, no caso, seria a Praia do Morro. Que é muito bonito e muito perfeito a transparência aí dos vidros, que bacana. Parabéns, Vander Lara. Toda obra sua realmente é muito... Aliás, eu quero ressaltar também, é aquela magnífica pintura que você tem na Igreja São Sebastião, né, aqui em Belo Horizonte, no Barro Preto, que é o altar da Igreja São Sebastião. O altar ele foi executado logo após a Via Sacra. Né? A Via Sacra eu executei, posteriormente o altar de São Sebastião, e a Parábola da Ovelha, que é aquele fundo, né, são 35 metros quadrados, e é algo que realmente teve um grau de dificuldade muito grande, mas a satisfação, né, de ter realizado um trabalho. As nossas homenagens a Jesus Cristo, na verdade, o nosso reconhecimento também a esse seu trabalho magnífico dessa pintura, que retrata aí Jesus Cristo, né, e a ovelha, e ainda também a Via Sacra em todo o vitrô da igreja, é isso? No vitrô tem outra simbologia, mas a Via Sacra, o que é muito importante nela, é porque ela tem a 15ª estação. Até 1976, não existia a 15ª estação. O Papa decretou em 1976 e a mim foi incumbido também de realizar essa 15ª estação, que é a ressurreição de Jesus Cristo. Né? Então, é um trabalho muito importante, porque fala daquele, né, que voltou
né, para poder lavar com seu sangue todas as nossas atitudes incorretas. Né? Nós estamos hoje com esse grande artista que é o Vander Lara. O Roteiro de Minas faz um breve intervalo comercial e volta já já. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Locarx, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locarx, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. Até quem é famoso tem problema com os dentes. Se você não está satisfeito com seu sorriso, a Clinibel Odontológica pode ajudar. Ela tem a condição ideal para você colocar um aparelho fixo ou móvel. Você é atendido por dentistas competentes com cursos de especialização no exterior. E pode escolher a Clinibel mais perto de você. Seja você famoso ou não, esse tratamento está ao seu alcance. A Clinibel te ajuda na busca pelo seu sorriso. Vamos ver aqui mais alguns detalhes aqui, mais obras do artista Vander Lara, hoje no nosso programa especial Roteiro de Minas, dando giro na capital. Bom, esse trabalho se trata de uma aquarela, né? E fala da complexidade dos dias que a gente vive, né? Uns sendo manipulados, né? Outros com uma fé desencaminhada, enfim. Todo esse movimento, né, representa muito a situação das pessoas, né? Então, o que eu quis representar aí foi isso. Agora, neste outro, né, aparece a questão do realismo fantástico, ou seja, eu estou no mesmo tema da praia, né, que é coisa que nós, infelizmente, não temos aqui, mas o Espírito Santo é uma extensão, né, dos mineiros. Então, aqui eu coloco uma janela, né, e o quadro é o que continua o que está na janela, ou seja, é a visão, né, do caminho da Praia do Morro. E, logo a seguir, nós temos esse aqui, que também fala dessa fragilidade, ou seja, a gente caminha por um fio, né? E esse fio, às vezes, está preso numa sensualidade, de maneira frágil, né? Mas... Incrível essa aqui, né? Essa descrição sua, né? As pessoas, todos nós, toda a humanidade, caminha por um fio, aqui está a humanidade, e às vezes por uma coisa que, às vezes, na verdade, simboliza algo das paixões, não é verdade? Das paixões humanas, né? E as paixões humanas têm as suas fragilidades, né? E os seus riscos. E os seus riscos, Barbosa, bem observado. É verdade. Muito bem, hein? Muito bacana. E aqui em cima, Vander? Aí mostra, né, aquele casal que conseguiu passar por aquele fio, né, e está desfrutando de maneira dançante, né, a passagem por aquele perigo. Interessantíssimo, né? Essa sequência aqui, o caminho e tal. Isso aqui é bacana. Parabéns. O artista Vander Lara é convidado para vários trabalhos, para ilustrar CDs, DVDs, livros e etc. E por falar em livro, o Vander Lara está com um livro aqui, né, Vander? Descreve aí para a gente, por favor. Esse livro é O Vale dos Elfos, escrito pelo Átila Siqueira, um jovem escritor muito talentoso, e que eu fiz toda a ilustração do livro, capa, as ilustrações internas. Ele foi lançado e ainda está em movimento,
desde o dia 10 deste, né, e vai até o dia 20, né, para qualquer contato, inclusive algumas obras minhas estarão paralelas às ilustrações lá nesse local, que é o Zero Grau, no bairro Buritis. Que beleza. E ainda está ainda em demonstração? Tá, o escritor, tanto o escritor quanto eu, estaremos à disposição dos interessados, né, para qualquer contato que venha a ocorrer a partir desse lançamento do livro. E por falar em livro, o Wander Lara foi o ganhador do concurso realizado pela Prefeitura de Belo Horizonte em comemoração aos 100 anos da capital. Essa pintura que vocês viram aí em comemoração ao centenário de Belo Horizonte é mais uma das obras premiadas do artista que estamos entrevistando hoje, o Wander Lara. Foi capa de catálogo e você poderá ver com detalhes, né, essa foto que vai na internet, vai ver com mais nitidez, né, Wander? Exatamente. Qual que é o site? O site é www.wanderlara.com. Entre todos os trabalhos lá expostos está toda uma discriminação sobre esse trabalho, o concurso, matérias dos jornais locais e pequenas entrevistas, né, sobre essa obra que foi a premiada do centenário. Muito bem. Wander Lara, quero agradecer a sua participação nesse nosso giro hoje pela capital. Foi um prazer revê-lo, reencontrá-lo, pela primeira vez conhecendo com detalhes o seu ateliê. O nosso tempo é curto, não dá para mostrar tudo, são obras magníficas. Parabéns, e eu convido os telespectadores a acessar o seu site para ver com detalhe as suas obras. Repita aí, por favor, o site. Olha, o meu site é www.wanderlara.com. Né? E eu, reiterando o que o Barbosa disse, eu é que tenho, não vou deixar nem um pouquinho do prazer para ele, porque para mim é um prazer enorme, né, um jornalista do naipe do Barbosa estar aqui no meu ateliê fazendo essa cobertura que é de tanta valia para os artistas mineiros. Muito obrigado, felicidades, um grande abraço, Wander, sucesso obrigado. Cada vez mais. Muito o Roteiro de Minas continua, voltamos já já. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. Com mais de uma década no mercado, a Futura Express surgiu com o objetivo de trazer inovação para o setor, até então conhecido como gráfica digital. Equipe qualificada, equipamentos de última geração e vanguardismo fizeram da Futura Express referência no mercado graças ao seu conceito inovador de negócios. Hoje, com parque gráfico composto por tecnologia exclusiva, possui equipamentos para impressão em 7 cores, único no país. A Futura, com a estrutura que ela possui, ela tem condições de oferecer para os nossos clientes soluções em gráfica rápida, plotagem e engenharia, grandes formatos ou comunicação visual, brindes e produtos corporativos. Tudo isso com o mais alto padrão de qualidade no tempo que o nosso cliente precisa. Pensando em sempre atender e melhor o seu cliente, é que a empresa trabalha com a mais alta tecnologia disponível, oferecendo a maior quantidade de mídias e acabamentos e acompanhando as tendências do mercado da comunicação, marketing, design e áreas afins. Assim, deixa de ser apenas uma fornecedora e se torna parceira na geração de conceitos, propostas e resultados eficazes em comunicação impressa.
Dessa forma, mais do que imprimir, a Futura Express realiza projetos com eficiência e qualidade. www.futuraexpress.com.br. Siga-nos também no Twitter e Facebook. A Futura é para você! Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. E o nosso roteiro de Minas hoje, em Belo Horizonte, ele está na Núcleo Soluções Contábeis, uma empresa moderna, eficiente, que tem o seu proprietário, Marcelo Fonseca, uma vida inteira dedicada a esse trabalho. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Barbosa. Bom dia, telespectadores da Rede Bandeirantes. É um prazer estar aqui com vocês. Espero que a gente possa fazer um trabalho bacana. Olha, falar sobre a Núcleo Soluções Contábeis não é difícil, sobretudo que o Marcelo vem ao longo desses anos aperfeiçoando cada vez mais o seu trabalho. O Marcelo vem fazendo uma verdadeira inovação, uma revolução nessa área de assessoria contábil, modernizando a relação empresa de contabilidade, seu cliente, uma assessoria completa que entra no âmago das empresas e verdadeiramente apresenta soluções. Marcelo, como que você conseguiu realizar esse trabalho com essas empresas que são cada vez mais bem-sucedidas, às quais você dá sua assessoria? Exatamente, Barbosa. Começa com um relacionamento. A gente cria um relacionamento com o empresário, de modo que ele compreenda que a contabilidade ela tem que ser uma parceira da empresa. Eu não posso simplesmente ser um contador onde vai gerar informações para o cliente e que ele apenas vai pagar os impostos. A linha não é essa. Eu tenho que criar um relacionamento harmônico entre a minha empresa e a empresa dele, e a gente criou algumas ferramentas internas para que isso funcionasse. Eu estava conversando agora há pouco com o Marcelo Fonseca e ele falava exatamente do trabalho que ele realiza dentro da sua empresa, aqui dentro da Núcleo Soluções Contábeis, que é uma modernidade de relação entre os funcionários, com o RH próprio, ou seja, recursos humanos próprios, e ainda aulas de inglês para os seus funcionários, um aperfeiçoamento e um crescimento constante, né, Marcelo? Exatamente, Barbosa. O que move a Núcleo é a capacitação. Se temos a capacitação interna, nós podemos fazer com que isso reflita nos clientes e, naturalmente, reflita a nível de mercado para que eles possam ter sucesso nos empreendimentos deles. Começa mesmo com a nossa empresa, dando uma aula para ele inicial, mostrando como que ele deve ter uma atenção com as partes internas da empresa dele. Ele tem que ter um bom departamento administrativo, um bom departamento pessoal, um bom departamento de legalização interna, para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho e aí sim o nosso serviço aparecer e ele também ter sucesso. Mas para isso, a gente cuida internamente do nosso escritório. Quais são as nossas ferramentas? As nossas ferramentas são, primeiro, a valorização do funcionário. Segundo, o treinamento. Terceiro, termos bons parceiros para que a gente possa também representar esse resultado que é interno, ele possa aparecer lá fora. E isso tem dado muito certo. Os empresários eles têm visto que isso é uma necessidade deles. Hoje, com o mercado extremamente competitivo, ele exige que a gente esteja também na mesma frequência que ele esteja para que a gente possa, juntos, alcançar o sucesso. Mas isso depende muito do desempenho meu, como contador, como representante da Núcleo, e do empresário também fazendo a parte dele. Esse que é o nosso objetivo, para que a gente ande junto, parceria. E com essa parceria, todos ganham. Os meus funcionários, os funcionários dele, e eu e ele, a gente entra no resultado. Inclusive, uma das ferramentas que assessora muito a nossa empresa é um produto que resolvemos utilizar hoje no mercado, que é uma das redes
elas estão integradas ao nível de Brasil, e uma das redes é o Sistema Integrado de Negócios, é o SIM. A nossa empresa ela faz parte do SIM, e o SIM hoje representa para nós uma célula em alguns estados. Temos essa célula em São Paulo, temos no Rio, temos no Paraná, temos em Brasília e temos em Salvador. Então, o SIM ele atinge uma amplitude a nível de Brasil. Estamos agora ampliando também até para a Espanha. Já temos um correspondente na Espanha, em Madrid. Ele vai nos assessorar também com alguns produtos que tem necessidade de saber como que é a tributação no Brasil e a gente assessorar essas pessoas que estão chegando para que eles venham para cá e saibam como funciona o Brasil a nível de impostos, tributação, procedimentos para lidar com a legislação. Isso é um procedimento normal que a Núcleo já vem utilizando e fazendo, e através do SIM ele realiza isso e realiza de forma bem feita. É, realmente, parabéns, Marcelo, pelo crescimento, né, da sua empresa nessa assessoria aos empresários. A gente também é empresário, sabe bem que a sua empresa está atenta a esses detalhes que são primordiais para o crescimento, desenvolvimento, e isso que você acaba de falar, que é a segurança, né, que o empresário tem que ter para trabalhar no seu dia a dia. Para isso, ele tem que ter realmente uma retaguarda muito bem organizada. E você vê isso com muita peculiaridade, com muita capacidade, e por isso é o sucesso das empresas que você assessora aqui na Núcleo. E eu gostaria que você falasse também, Marcelo, nesse momento, houve uma mudança no Brasil, que é a facilidade que as empresas passaram a ter de certo tempo para cá com relação aos créditos bancários. Exato. Isso tem funcionado bem? Como você vê isso? Muito bem, Barbosa. Isso tem funcionado muito bem. O crédito ele está aí, ele está para ser utilizado, porém a pessoa tem que saber utilizar esse crédito. Não basta a pessoa ela buscar recurso financeiro para ela estancar um problema. Ela tem que usar o recurso financeiro, destinar aquele valor para aquele investimento e, acima de tudo, ela tem que agir. Ela tem que buscar dentro dos parceiros que ela possui, que é o contador, que é o administrador, que é o advogado, pessoas que possam orientá-lo e auxiliá-lo a buscar alternativa para que ele não possa mais buscar aquele crédito a curto espaço de tempo. Porque senão ele vai postergar um problema o tempo todo. Ele pega um financiamento hoje, amanhã ele pega um outro financiamento para bancar aquele outro financiamento. Então não funciona. Ele tem que buscar um recurso financeiro, usar aquele crédito, usar bem feito. Muito bem, Marcelo. Eu acho que o nosso bate-papo foi de muita importância para a classe empresarial, e o Roteiro de Minas também cumpre o seu papel, que é proporcionar esta informação ao telespectador, empresário, aqueles que também buscam criar uma empresa e podem ver na Núcleo Soluções Contábeis realmente uma solução verdadeira, eu tenho certeza. Quero dar os parabéns a você, tá bom? Obrigado, Barbosa. Obrigado aos telespectadores da Band. Espero poder ter auxiliado em alguma coisa, em alguma informação. E estamos à disposição no site. Consulte nosso site www.nscontábeis.com.br. Locar X, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locar X, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986,
A Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. E o nosso roteiro de Minas de hoje é um pouco diferente do costume, não é verdade? Com as nossas entrevistas, os nossos bate-papos. E agora, encerrando o programa de hoje, eu vou conversar com Vicentinho, que é filho de um grande e saudoso companheiro da Rádio Guarani, Vicente Lima. Não é? Fazia os seus poemas, um grande artista do rádio, com o seu programa da banda, enfim. Vicentinho, como vai você? Tudo bom? Ô Barbosa, eu não tenho palavras, né? De tanta alegria e felicidade que você já está presenciando. Eu estou, graças a Deus, estou bem e me sentindo feliz por estar realizando o sonho do meu pai, né? Que é lançando esse livro, revendo amigos como você e outros que eu estou tendo a oportunidade de reencontrar e passando para ele, onde ele estiver, que ele não vai ser esquecido, pelo menos enquanto esses amigos existirem aqui. Verdade. O Vicente Lima era um personagem muito interessante, era um grande amigo, realmente brilhou no seu tempo na Rádio Guarani, com seus programas, enfim, e uma pessoa formidável, né? Fez também peças de teatro. Papai escreveu peças de teatro, como Fugitivo, como Retalhos do Nordeste. Eu estou até com a listinha aqui, que é tanta coisa que eu... E atuou como ator também, foi ator, foi escritor, foi produtor. Cantor, gravou na Odeon, né? Gravou um CD na Odeon, teve parcerias e músicas gravadas por gente famosa, como o nosso Caxangá daqui, Cascatinha e Ana, o Charangue e Xará, na Guarani mesmo, né? Onde nós trabalhamos, também tivemos o prazer de trabalhar. Ele tinha aquele programa Lá Vem a Banda e um outro chamado Norte e Nordeste. E na Rádio Capital, onde ele ficou até o momento de receber o chamado de Nosso Senhor Jesus Cristo, com o Baú da Saudade. Então, ele foi atuante no rádio desde 1935, praticamente, mas enveredou por esse lado da escrita, da poesia, né, do teatro, ator mesmo. Então, acho que ele foi uma pessoa que contribuiu. Eu coloquei uma dedicatória num livro, que foi o que me veio no coração, que eu falei, pai, me ajuda, que esse livro é especial. Foi até para o Saulo Laranjeiro, nosso amigo. Eu coloquei lá que papai talvez não tenha tido essa importância pelo pouco conhecimento das pessoas, no acervo cultural de Minas. Mas me tranquiliza saber hoje que ele faz parte do acervo cultural de Deus. Maravilha. Muito bem. Olha, muito obrigado pelo livro, Vicentinho. Sempre será lembrado, inesquecivelmente, o Vicente Lima, esse grande artista que foi do rádio. E lembrando aí um abraço daquela época também para o Álvaro Alvim, Maria Sueli. Isso, Maria Sueli, tá, só ligar para ela, está ligada na gente. Então, o nosso abraço. É? Sempre gostei muito dela também. E os nossos antigos companheiros do rádio. Tá ok. Eu queria te pedir permissão para mandar um abraço para minha mãe, Dona Nelcila, que está assistindo a gente, a minha irmã Geralda, sem o qual esse livro não teria acontecido, a minha esposa, né? Claro. Mãe dos meus filhos, Luiz Eduardo, do Daniel, da Ana Maria, do Rafael, meu netinho, Luiz Felipe, a minha nora, e uns amigos comuns que nós temos, como Geraldão, isso, que mandou um abração para você, o próprio Claudinei, né? Retribua aí, um grande abraço. E a minha, meu agradecimento especial, é a minha eterna gratidão a nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre, né? Vicentinho, prazer em vê-lo, felicidades, parabéns pelo livro, né? uma maravilha e muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês pela atenção dispensada e até sábado que vem, se Deus quiser, quando estaremos mostrando uma das nossas cidades mineiras. A todos um grande abraço, tenham um bom fim de semana aqui na Rede Bandeirantes de Televisão. Música.